Estamos de volta com o Open Sports para falar de Campeonato Paulista. Líder do Grupo D, o Palmeiras enfrenta hoje, às 4 horas da tarde, a equipe da Ponte Preta. A partida acontece no Pacaembu. Pepe, o Palmeiras já está classificado, né? Você acha que esse jogo vai ser só para cumprir tabela? Como está a Ponte no campeonato? Na verdade, o Palmeiras, que teve um desgaste no meio de semana na Copa do Brasil, ganhou por 1 a 0, mas as chuvas castigaram um pouco o gramado. O Palmeiras voltou, os jogadores voltaram um pouco desgastados dessa partida. Eu acredito que o Gilson Kleina deverá poupar alguns jogadores, né, nessa partida. Apesar que o Palmeiras luta para ficar nas primeiras colocações, que isso leva uma vantagem para o mata-mata. E a Ponte Preta, que está no grupo do Santos, que tem logo o São Bernardo abaixo, né, a Ponte Preta está com 24 pontos e o São Bernardo com 20. Se ela ganhar esse jogo, praticamente ela já consumou a classificação. Então eu acredito que a Ponte virá com tudo para cima do Palmeiras, vai tentar um resultado positivo, acho que é isso que deve acontecer, né, Betinho? Olha, eu acho que se tivesse que apostar em alguém, eu apostaria na Ponte nesse jogo, viu? O Palmeiras já classificado, a Ponte tentando a classificação, no mínimo, na pior das hipóteses, um empate aí nesse jogo, viu, Pepe? Mesmo porque, Dani, a Ponte, ela vem fazendo uma campanha no Campeonato Paulista muito boa. São 8 vitórias, né? Ela teve 8 vitórias, um placar magro, né, e resultados assim de 1 a 0, né, 2 a 1, tá, mas ela vem fazendo uma ótima campanha. E como o Palmeiras já está aí praticamente, já está classificado, então eu acredito que a Ponte deverá fazer um bom jogo nesse jogo no Pacaembu. Já o Corinthians, que ainda briga por uma classificação, entra em campo amanhã às 4 horas da tarde contra o Penapolense no estádio Tenente Carriço. Pepe, o Corinthians depende de outros resultados para se classificar. A situação está complicada, né? Ah, eu acho que bastante. Como toda, né, sempre, né, história do Corinthians, sempre aquela luta, né, aquele sacrifício, o Corinthians vai jogar Se é contra a fácil, não é Penapolense. Corinthians, É né? verdade, né? Tem mudado, né, esses últimos anos, mudou um pouquinho. Mas a Penapolense está no grupo do São Paulo, já está, né, classificada, e o Corinthians necessita dessa vitória e depende de outros resultados, já não depende mais de si. Eu acho que o ponto fundamental foi, se pelo menos tivesse empatado contra o São Paulo, né, Betinho? Eu acho que ficaria um ponto atrás do Ituano, né? Então agora o Ituano joga contra o São Paulo, agora a gente precisa ver essa combinação de resultados. A diretoria do Corinthians já acenou com a possibilidade de ficar fora do mata-mata do Campeonato Paulista, o que isso também acarretaria num prejuízo financeiro para o clube. Agora vai depender muito dos seus resultados. Eu acho que o Corinthians faz a parte dele, apesar de jogar contra a Penapolense, e a Penapolense vem bem no campeonato, eu acho que o Corinthians faz a parte dele. Vai depender dos outros resultados. É, olha, O que você Pepe, acha, Betinho, desse quadro do Curi que o Corinthians vem vivendo na era Mano Menezes? Bom, Pepe, você entende tudo de Corinthians, né? A gente te conhece, sabe. Eu acho que o Corinthians, se ficar fora do Paulista, vai ser devido àquela derrota do São Paulo. Isso é uma coisa que fica clara para todos nós. E nesse jogo contra a Penapolense, por incrível que pareça, eu acho que a Penapolense vai complicar para o Corinthians, porque eles só disputam isso, Pepe. A Penapolense não tem o que disputar depois do Paulista. Então ela vai com força máxima para cima do Corinthians, e o Corinthians que não se cuide, porque se não ganhar a Penapolense, a crise vai ficar ainda maior, né? O que aconteceu, Dani, na outra gestão do Mano Menezes, ele também no Campeonato Paulista, ele acabou ficando fora do mata-mata e depois conquistou o Campeonato Brasileiro, né? Então vamos ver agora essa combinação de resultados, o que vai acontecer com a vida aí do Corinthians. Tudo é tempo e planejamento, né? O São Paulo, já classificado, enfrenta o Ituano, que briga diretamente com o Corinthians e o Audax, por uma vaga no Grupo B. A partida acontece amanhã, às 4 da tarde, no estádio do Morumbi. O que a gente pode esperar desse jogo? Você acha que vai ter uma amizade, um jogo de amigos? Olha, Dani, já saiu na mídia, né? Já tá exposto, né? Aquela famosa frase, né? Vou tirar tirar o pé do acelerador. Mas eu não acredito, pela história que o São Paulo tem, por tudo que o São Paulo é grandioso, né? O técnico Muricy Ramalho já declarou em entrevista após o jogo do meio de semana lá em Alagoas, onde o São Paulo fez uma boa partida, né? O Pato atuou muito bem, com participações dentro do jogo, tá? Deu passe pro quem fez o gol do São Paulo foi o Oswaldo. O Oswaldo fez o gol do São Paulo. Então, assim, eu não acredito que o técnico Muricy Ramalho vai passar isso para os jogadores, né? Não Alguns disse que dizem, você convenceu 11 jogadores é, alguns a entregar o dizem, jogo, né? pelo presidente do Ituano, que é o Juninho, que é um dos ídolos da torcida do São Paulo, passou pelo São Paulo, foi várias vezes campeão. Mas eu acredito que agora o técnico Muricy Ramalho, ele já declarou que vai poupar alguns jogadores. Mas essa é a oportunidade para aqueles jogadores que são considerados hoje, Betinho, reserva,
de entrar e poder mostrar o porquê que estão vestindo a camisa do São Paulo. Exatamente. Então eu acredito que assim, não tem moleza, não tem esse negócio, ah, vou facilitar. Você não concorda com isso, Betinho? Bom, Pepe, quem trabalha no futebol sabe que existe esse negócio de dar uma perdida no jogo, né, de propósito, mas acho que essa é uma situação, como você colocou bem, os atletas que não estão jogando, não estão em prática, vão ter oportunidade esse jogo contra a Penapolense, esse jogo contra o Ituano, né, do Juninho Paulista, de mostrarem seu futebol. Então acho muito difícil entregarem o jogo. Pode acontecer uma derrota natural por ser reservas contra titulares do Ituano, mas é difícil, acho que, entregar o jogo nessa ocasião aí. Na verdade, Dani, acho que os jogadores que estão na reserva, os jogadores que não estão jogando, esperam uma oportunidade para poder mostrar que realmente estão ali vestindo a camisa de um grande clube como o São Paulo. Então, quando tem essa oportunidade, vai tirar o pé do acelerador, então eu acredito que o São Paulo vai entrar para dentro de campo e não vai ser fácil para o Ituano, não. Eu, nessa posição, eu acho que esse quadro do jogo de São Paulo e Ituano deve ser por aí. Bom, o Santos, que também já está classificado, entra em campo amanhã às 18h30 contra a equipe do Rio Claro. O jogo acontece no estádio Augusto Schmidt. Não tem muito o que falar desse jogo, né, Pepe? Ah, o Santos praticamente deve ser um dos primeiros aí da classificação geral. O Santos luta por isso, está com uma molecada aí, está entrosado. O Oswaldo de Oliveira conseguiu dar o padrão de jogo rápido para essa equipe. Então o Santos ele luta para ser um dos primeiros, que isso dá vantagem no mata-mata, né? Então, e a equipe do Rio Claro vem lutando na classificação na chave do Palmeiras junto com o Bragantino. E o Bragantino tem um jogo contra o São Bernardo. Quer dizer, se o Bragantino vence e o Rio Claro perde esse jogo, praticamente aí já está desclassificado do campeonato. Então, toda essa combinação de resultado pode ser surpreendente. Eu acho que o Santos, com a chegada do Oswaldo, mudou completamente, né? Não falando mal do trabalho do Claudinei, que foi antes do Oswaldo, mas a cara que ele deu para o time foi completamente diferente. O Santos era uma das equipes paulistas com menos chance de ter êxito, e de repente esse ano, 2014, conseguiu os resultados bons e, na minha opinião, é um forte candidato ao título. E nesse treino dessa semana, Dani, para finalizar, o técnico Oswaldo de Oliveira, ele priorizou, alguns jogadores serão poupados, né, principalmente os jogadores da defesa, então ele priorizou bastante o trabalho defensivo, né, mas o Santos vai a campo no intuito realmente de vencer e ficar na primeira colocação, que é o que eu já falei. Isso dá uma grande vantagem no mata-mata. Bom, e o programa Open Sports de hoje termina aqui. Eu gostaria de agradecer muito a presença do Betinho. Obrigada. Para quem não sabe, o Betinho, além de treinador, ele também é personal trainer. Você quer deixar o seu telefone se tiver algum horário vago aí pro pessoal de casa? Quer deixar algum contato? Na verdade, o foco agora é mais futebol, né, Dani? Mas ainda continuo com o personal. O futebol ainda não dá aquele retorno financeiro adequado, então continuo como personal também. Tem contato pelo Facebook, pelo Instagram, Beto Portela, com dois L's, tanto no Facebook quanto no Instagram. Pode me achar lá para entrar em contato comigo. Obrigado, Pepe. Obrigado, Dani, pelo convite. Um prazer estar aqui com vocês. Obrigado. Obrigado, Pepe. Mais um sábado juntos. Mais um sábado juntos. E obrigado, né? Obrigado pelo Betinho. Obrigado pelo pessoal que está aí nos acompanhando. E estaremos juntos, hein? Em mais oportunidades. Deixo para você finalizar. Seu lindo sorriso, né? Queimada do sol, possa finalizar o programa. Bom, não se esqueça que a gente tem um encontro marcado no próximo sábado a partir da meio-dia. Eu espero você. Tchau.